sound of light all in one glance. Right as you pass me, I watch you see. You smile, I breathe air in my chest. I'm trying my best, all the sun left me so quickly. I am stuck. Que eu te vi, eu me apaixonei. Hoje eu me sinto a pessoa mais feliz. E eu não acreditava em amor à primeira vista, mas aí veio você e eu passei a acreditar nisso. Eu espero ser muito feliz ao seu lado, constituir uma maravilhosa família. Eu sei que você é uma mulher muito especial. Eu te amo muito. Te amo, um beijo. Sweet.